atores. Pegando nas palavras do Fernando Brito, eu queria referir, pegando nas palavras do Fernando Brito, eu queria referir mais uma vez o nome da Associação João Leão, uma associação que a Junta de Freguesia de São Julião ajudou a fundar. E, entretanto, também agradecer a todos a participação, desejar-vos um bom passeio e fazer os votos de que tudo corra sobre a melhor forma, sobre rotas, neste caso, e sem avarias, que é o que é mais desejável. A Junta de Freguesia de São Julião tem, como disse o Fernando Brito, responsabilidades na criação desta secção da Serra a Fundo da Associação Julião, e para eles mais eu pedia uma salva de palmas, porque de facto com 2 anos de atividades eles têm desenvolvido uma série de eventos que transportam o nome de Gouveia para além das fronteiras do concelho e do país até. Muito obrigado, bom passeio. Fundo organiza o segundo encontro de veículos clássicos. Pela segunda vez trazemos de facto vários modelos e modelos únicos à cidade de Gouveia. Este ano mais uma vez com bastantes participantes. Do programa, depois de uma visita ao Museu da Miniatura Automóvel, os participantes vão rodar pelo concelho numa primeira secção que os vai levar até à fábrica dos produtos Lázaro, onde aí irão provar um conjunto de iguarias da região e tradicionais também no nosso concelho, e depois irão fazer a visita à fábrica dos produtos Lázaro. Seguidamente haverá uma ligação até ao almoço, com passagem por mais 2 freguesias. O almoço irá ser servido na freguesia de Rio Torto, onde aí também da parte da tarde se dará início ao Classic Paper. Vai ser uma espécie de rally paper onde vão conhecer um pouco mais sobre a bonita freguesia de Rio Torto, uma das freguesias emblemáticas do concelho de Gouveia. Mais tarde, e depois desse Classic Paper, os participantes irão então partir para a segunda parte do passeio, que os irá levar até à freguesia de Moimenta da Serra. Aí irá ser efetuada uma gincana automóvel e procederemos também à entrega de prémios e um pequeno lanche a todos os nossos participantes. É um desafio estes encontros de automóveis em Gouveia, sob a alçada, no caso do Clube Serra a Fundo, uma secção de uma associação de Gouveia, que tem tido um dinamismo muito importante na área automóvel, sobretudo. Para o município de Gouveia, tentamos colaborar para essas organizações irem a bom porto. É importante para Gouveia este nicho do desporto automóvel e dos passeios automóveis de clássicos. Para Gouveia é importante que as pessoas venham a Gouveia, conheçam Gouveia, conheçam as suas potencialidades, conheçam a nossa gastronomia, a nossa qualidade de ar, etc., o nosso património. E, portanto, é importante que estas realizações se verifiquem, a par de outras que ao longo do ano são realizadas em Gouveia, precisamente porque para a economia local vêm as pessoas, consomem, gastam dinheiro, alojam-se e, portanto, é toda a economia do concelho que é dinamizada. E, portanto, é para o município uma realização, como todas as outras que fazemos e que apoiamos, dessa importância. E, portanto, vamos continuar com elas e incentivá-las e dinamizar ainda mais.